lembrando mais uma questão aqui da comunidade do nosso canal, uma questão aí da OCP de 2018, super atual, que cobrou simplesmente o conhecimento do candidato em relação às atribuições do profissional auxiliar de enfermagem. A questão diz o seguinte: o auxiliar de enfermagem executa as atividades auxiliares de nível médio atribuídas à equipe de enfermagem, cabendo-lhe a prescrição da assistência de enfermagem ou cuidados diretos de enfermagem a pacientes graves com risco de vida, participação em bancas examinadoras em matérias específicas de enfermagem nos concursos para provimento de cargo ou contratação de pessoal técnico e auxiliar de enfermagem, consultoria, auditoria e emissão de parecer sobre a matéria de enfermagem ou prestar cuidados de higiene e conforto ao paciente e zelar por sua segurança. Vamos ver aqui como que o pessoal respondeu aí na comunidade do nosso canal. Nós vemos aqui que 6% das pessoas consideram como gabarito a alternativa A, que diz que seria a prescrição da assistência de enfermagem, uma competência do auxiliar de enfermagem. E 11% considerou a alternativa C como gabarito, que o auxiliar de enfermagem, dentro da equipe de enfermagem, participe em bancas examinadoras em matérias específicas de enfermagem nos concursos para provimento de cargo ou contratação de pessoal técnico e auxiliar de enfermagem. E a grande maioria aí votou na alternativa E, que diz que o auxiliar de enfermagem é o profissional que presta cuidados de higiene e conforto ao paciente e zelar por sua segurança. 83% das pessoas consideraram este o gabarito da questão. Antes de nós respondermos a questão, nós vamos, claro, aqui revisar o conteúdo que diz as atribuições do auxiliar de enfermagem. Essa informação, pessoal, é encontrada na Lei 7.498 de 86, de 25 de junho de 1986, que regulamenta o exercício da enfermagem e dá outras providências. Nesta lei, nós vamos ter a definição clara das atribuições, não só do auxiliar de enfermagem, mas também do técnico e do enfermeiro. E do enfermeiro, nós vamos ter aí na lei tanto as atribuições privativas como aquelas que são pertinentes ao enfermeiro como membro da equipe de saúde, tá? Nessa lei, nós vamos ver que, dentro das atribuições do auxiliar de enfermagem, o auxiliar exerce atividades de nível médio, de natureza repetitiva, envolvendo serviços auxiliares de enfermagem sob supervisão, bem como a participação em nível de execução simples em processos de tratamento. Então, nós vemos aqui que as atribuições do auxiliar de enfermagem são atribuições que exigem, né, habilidades simples, tá? De natureza repetitiva, então são atividades que ele exerce rotineiramente no seu trabalho e envolve serviços auxiliares de enfermagem sob a supervisão, que no caso é a supervisão do profissional enfermeiro, e também participe em nível de execução simples em processos de tratamento, ou seja, em habilidades técnicas que estão envolvidas no cuidado do paciente em relação à assistência à saúde. Mas, de uma forma mais específica, a lei também diz que são atribuições do auxiliar de enfermagem observar, reconhecer e descrever sinais e sintomas. Então, o auxiliar de enfermagem, ele é capaz de identificar no paciente, né, no cliente, os sinais e sintomas que ele está apresentando. Lembrando que sintoma é aquilo que o paciente refere, sinais é aquilo que o profissional observa, detecta ali no momento da inspeção, da análise do paciente. Também o auxiliar executa ações de tratamento simples, procedimentos básicos em relação ao cuidado com o paciente. Também deve prestar cuidados de higiene e conforto ao paciente. Então, são atribuições simples, beleza? De natureza repetitiva, que faz parte aí de atividades de nível médio em grau auxiliar de enfermagem sob a supervisão do profissional enfermeiro, beleza? Então, vamos voltar lá à nossa questão para nós analisarmos aí o gabarito. Nós vemos então que uma das atribuições do auxiliar de enfermagem é justamente o que está sendo abordado na letra E: prestar cuidados de higiene e conforto ao paciente e zelar por sua segurança. Esta é uma atribuição
dada aí ao auxiliar de enfermagem. Em relação às demais alternativas, nós temos aqui atribuições que são privativas do profissional enfermeiro, como por exemplo, a prescrição da assistência de enfermagem, o cuidado direto de enfermagem a pacientes graves com risco de vida e também a consultoria, auditoria e emissão de parecer sobre matéria de enfermagem. Em relação à alternativa C, nós também não temos aqui uma atribuição específica do profissional auxiliar de enfermagem no âmbito da equipe de enfermagem, beleza? Então, o gabarito da questão é a alternativa E, portanto, 83% aí das pessoas que responderam gabaritaram essa questão, mas nós temos aqui 11% e 6% que precisa estudar mais sobre este tema. Lembrando que nós temos aqui no canal videoaula completa sobre a lei do exercício profissional da enfermagem, beleza? Um abraço e até a nossa próxima videoaula!